Não ouvi nada, caiu ali o camisa 7, perdão, o Áquila. Olha só o chapéu e a falta em cima do Christian. Mais uma vez o toque à frente para o Neto. Olha a bola no meio, era para o Sheldon. Tirou a defesa, vem o Tubarão, a chance do segundo, a batida para o gol do Dé. Agora a jogada anterior, um passe espetacular do Kelvin, né? É, conseguiu achar o passe na ala direita, em vez dele bater, ele fez o passe, auxiliou seu companheiro e logo na sequência conseguiu roubar a bola. O desarme funcionou pelo Tubarão ali. É, 20 segundos que seja tocando a bola, trabalhando um pouquinho mais, né, Paulinho? É, o Eric estava apostado ali para receber essa bola, mas precisa de qualidade de passe para chegar nele lá. Ele... Mandando mensagem no chat, é isso aí, valeu, gente. Muito obrigado. Olha que jogada do Russo, bonita jogada, ele tentou a conexão. Excelente goleiro, e o Anderson foi uma das revelações da equipe do Minas na liga passada, ótimo goleiro também. E olha mais uma vez a descida do Minas, a bola batida pro gol e o Bianchini, agora sim ele, Bianchini põe para escanteio.